Saudão, seres humanos, aqui quem fala é o William Games 35. E bom, gente, hoje estou trazendo mais um vídeo no canal. No caso, mais um vídeo diferente, né? Fala sério. Mas bom, gente, hoje nesse vídeo diferente, né, eu estou trazendo um jogo diferente que, né, se chama Super Smash Flash 2. Bom, sejam todos muito bem-vindos a este vídeo. E bom, gente, né, por que que eu resolvi trazer esse jogo aqui simplesmente do nada no canal, né? Eu até tinha postado na aba de comunidade, né, o meio que o símbolo desse jogo, que é esse 2, para ver se alguém adivinhava. E, né, e surpreendentemente, o primeiro comentário que apareceu lá, né, acertou qual seria o tema do vídeo. Mas, bom, gente, né? Bom, já deixa eu explicar aqui porque é que eu trouxe esse jogo. E, bem, eu não sei se vocês já estão sabendo, né? Mas, primeiramente, eu não sei se vocês. Bom. Ai, caraca. Bom, vocês sabem aqueles jogos que a gente meio que joga online, né? No Google, no navegador, no caso. É, aqueles jogos lá que às vezes são bons, às vezes são super bugados. Bom, esses jogos eles são chamados de jogos Flash. Por quê? Porque eles são feitos em uma, na verdade, em um programa chamado Flash, né? É simplesmente isso, ele Se se chama chama Flash. O Adobe Flash, eu não sei muito bem, né? O pessoal chama ele de Flash. Mas, bem, né, a Adobe, que meio que é a dona desse programa e também a dona do Photoshop, do Adobe Animate, de vários outros aplicativos que levam a Adobe no meio. Bom, né, ela meio que, eu não sei por que ela tá querendo acabar com os jogos Flash. Eu não sei por que, sinceramente, eu não vi bem sobre o caso. Mas bom, com isso, né, a gente nunca mais vai poder jogar esses jogos no navegador de novo. Não! Tipo, né, no meu eu nem eu já não tô conseguindo jogar. Eu vou lá no navegador, eu procuro por esses jogos, diz que não funciona. Eu não sei se é porque meu Não, eu não acho que é porque meu computador não tem o flash, porque até uns meses atrás eu tava conseguindo. Eu sinceramente não sei porque a Adobe tá querendo fazer isso, e isso é uma coisa triste, porque meio que isso ficou marcado aqui na nossa infância, né? Pelo menos aqui nos anos 2000, porque muita gente meio que cresceu jogando esses jogos online, até mesmo eu e o Bruno, a gente jogava bastante no antigo computador da nossa mãe. Né, tinha altas cópias de Minecraft que a gente jogava, tinha jogos de tiro, né, era muito legal. Né, e bom, uns dias atrás eu tava vendo um youtuber que eu gosto bastante, que é o PyTroll, também conhecido como Pitroll. E bem, ele tinha trazido um jogo chamado Super Mario 63 ou 63, que é um jogo do Mario que foi feito no Flash, ele funciona no navegador e tudo mais, é a mesma coisa. Só que, né, esse jogo ele já vai deixar de existir quando a Adobe, né, acabar com todos os jogos Flash. E tem esse jogo aqui, que é o Super Smash Flash, né, que obviamente é um jogo inspirado no famoso Super Smash Bros. E, né, na verdade eu nunca joguei esse jogo antes, né? Eu só joguei hoje para poder testar ele. Também nunca joguei Smash Bros, mas, né, eu tinha visto ele sendo comentado em um vídeo falando sobre os jogos Flash e, né, me deu a curiosidade de poder jogar ele, né? E também, né, como eu disse, o PyTroll, né, fazendo aquele vídeo desse Super Mario 63, eu até posso trazer ele também, se vocês quiserem, gente. Se esse vídeo tiver bastante like, tiver gente pedindo, eu posso trazer. É, mas, né, sempre depende. E bom, basicamente, né, por causa dele, né, eu acabei tendo vontade aqui de fazer esse jogo. E até bom porque eu também me fui influenciado por esses jogos Flash e tudo mais.
Bom, gente, né? Vamos iniciar logo aqui, né? Essa aqui é a versão 1.2.2.1 beta, mas né, o jogo aqui ele já tá muito bem, tá? Eita, caraca! Beleza, né? Ai, para! É porque o meu controle aqui ele tá meio bugado, gente, né? Um lado dele. Caraca! Tá, eu só posso mexer aqui pra um lado. Se eu mexer aqui pra esquerda, né? Ah, qual é? Agora tá funcionando. Aí, se eu mexer pra esquerda, vai dar nisso. Mas vamos. Peraí. Tá, se eu vim aqui em controles, né? O meu controle ele já tá funcionando de boa. Pera. Usar o mouse aqui é bem mais fácil, né? Mas bom, né? Puxa vida, e esse jogo aqui ele foi feito no Flash, né? Nem parece. Tá? A gente tem a tela de opções da modo online. Não sei como é que funciona isso. Grupo. Play, variante, of Smash Modes. Tá, eu acho que isso aqui é pra poder jogar em multiplayer. Não tem ninguém pra jogar comigo. Mas enfim. Modo solo. Tá, clássico, treinamento, eventos, não sei o que que é isso. All Stars, eu não sei. Eu nunca joguei Smash Bros, gente, então eu não sei como é que funcionam os modos. Tá, eventos, modo All Stars. Não é isso. E se eu vier aqui no modo grupo? Regras, Arena, Especial Smash, não é isso. Smash, ah, era aqui que eu queria vir. Beleza, né? Agora a gente pode aqui escolher os personagens. E quando eu vi esse jogo, eu achava que ele teria todos os personagens do Super Smash Bros. Ultimate, que foi o último Smash Bros. Lançado lá pro Nintendo Switch e tudo mais. É, mas não. Acho que esse jogo ele é baseado no Super Smash Bros. 4. Né? Eu sinceramente não sei. Eu não sei quando esse jogo começou a ser desenvolvido. É, mas né, a gente não tem aqui todos os personagens lá do Super Smash Bros. Ultimate, mas pelo menos a gente tem personagens que nunca entraram no Smash Bros. Como por exemplo, o Tails, né? Como é que não colocaram o Tails no Smash Bros? Isso foi sacanagem. A gente tem aqui até mesmo o Rayman. Pois é, né? Eu não sei se vocês conhecem o Rayman, né? Eu também nunca joguei os jogos dele. Mas né, o Rayman é o personagem, ele é o ex-mascote da Ubisoft que foi substituído pelos Raptors, por aqueles coelhos sem graça. Mas bom, e olha quem nós temos aqui, o Waluigi! Sempre tem aquela piada de por que é que o Waluigi não tá no Smash Bros. E tudo mais, e os fãs se lembraram dele, né? Deixa eu ver aqui. Aqui a gente tem o Goku, tem o Naruto, tem o Bomberman. Beleza, né? A gente tem o Mario, tem o Sonic, tem o Bomberman, tem. Cadê aqui? Tem o Kirby, tem o Donkey Kong, tem o Pac-Man, tem o Mega Man. Tem praticamente quase todos os heróis dos games aqui. É, pra ficar perfeito, só faltava colocar o Crash e o Steve Alex, né? Pra ficar perfeito. Mas, né, já tá de boa aqui. Bastante personagem. Beleza, né? Deixa eu ver. Tá, vamos jogar aqui com o Mario, primeiramente, né? Beleza, né? Eu sei que a gente pode trocar aqui a roupinha dele. Tá. Eu vou aqui de. Olha, tem até mesmo como colocar o Mario com o visual né? Né, eu acho que muitos aqui diriam Super Mario Bros. 1, mas eu acho que esse visual aqui tá mais pra Super Mario Bros. 3. Bom, vou colocar aqui o Mario de Fire Mario, né? Beleza, né? Eita! Nossa, tá muito complicado aqui por causa do meu controle. Não sei, tem jogos aqui que o meu analógico ele fica bugado, mas tem outros jogos, principalmente 2D, que não fica bugado. Tá, eu vou usar o mouse que é muito mais fácil, né? Muito mais prático. Tá, vamos colocar aqui, sei lá, o Waluigi, né? Tá, Mario, o Waluigi, vamos colocar o Bomberman e sei lá, Kirby.
Não, Kirby eu quero usar depois. Tá, vamos colocar Pikachu. Beleza? Start. Agora a gente escolhe a arena aqui. Bom, tem a arena do Pac-Man, tem arenas aqui do Mario. Tá, Battlefield. Jungle. Tá, eu até que gostei dessa arena aqui. Não, ah, mas vamos nessa aqui, né? Sky Center. Uma das melhores fases do Sonic 3. Beleza, vamos ver se eu vou conseguir jogar aqui, né? Beleza, né? Estamos aqui de Mario. A gente tá de Fire Mario, né? A gente pode lançar aqui as nossas balas de fogo. Né? Só que o Mario ele lança balas de fogo nesse jogo independente da roupa. Tá. Tá, eu configurei o controle aqui, então eu sei mais ou menos o que dá pra fazer. Eita! Tá, que é isso? Eu acho que eu já vi isso, né? Se eu não me engano, eu jogo isso. Não, é assim. É assim. Eita! Nossa, o que é que eu fiz aqui? Vou, pula! E eu não tô acertando ninguém, né? O pessoal tá me ignorando. Aí, cadê? Caraca, pega isso, eu sei o que é isso, é o Final Smash. Ui! Não, pera, ui! Pera, será que eu peguei? Não, tá ali. Eita, virei Mario gigante. Vai, pega Mario, ui! Pega! Ui! Ai, usa a capa. Eita, o Pikachu pegou, eu acho. Tá. Ai, agora vai dar ruim. Foge, Mario! Ui, ai, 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 ai! Ai! Socorro, mamãe! Ui, mamma mia! Cai fora! Ui! Nossa, minha pontuação já subiu muito! E a do Bomberman, principalmente! Tá, eu tô falando aqui, gente, né? Mas pra quem não conhece Smash Bros. Assim como eu, pra quem é muito mais noob do que eu no Smash Bros., né? Tipo, Smash Bros., né? Ele é um jogo aqui de luta, entre aspas, ele é um jogo de luta que mistura plataforma e tipo, ai caraca, nossa, Bomberman, pra que agredir? Ui. Tá, mas como eu ia falando, né, caraca, joguei a cabeça da Medusa, eu tô me distraindo muito fácil aqui. Mas bom, aqui no Smash Bros., ao contrário dos jogos de luta normais, né, o objetivo aqui não é você necessariamente, tipo, acabar com a vida do teu adversário, né? Fazer ele morrer ou coisa aqui do tipo. E vocês estão vendo ali embaixo que a gente tem uma pontuação, né? A minha, inclusive, tá pra caramba, a do Luigi também. Mas bom, pra que serve essa pontuação? Bom, o objetivo aqui do Smash Bros. É você meio que conseguir ficar vivo na arena. A gente tá aqui em uma arena flutuante e a gente não pode cair lá pra baixo, porque se a gente cair lá embaixo, a gente meio que perde. Bom, e o Waluigi ganhou, né? Tá, mas como eu ia explicando, né? Você não pode cair pro lado, né? Lá pra baixo da arena, porque senão você acaba perdendo, né? Pelo que eu vi, esse estilo de batalha ele foi inspirado meio que em sumo, né? Pelo criador do Smash Bros., que inclusive é o mesmo criador do Kirby. Tá, eu espero que vocês tenham conseguido me entender, né? Porque normalmente eu não sou muito bom para essas coisas. Beleza, né? Vamos escolher outros personagens aqui agora, né? A gente não conseguiu ir tão bem com o Mario. Então, né, vamos de Luigi, né, que com certeza vai se sair muito melhor. Tá, o Luigi, né, vamos trocar por quem? Vamos colocar Mega Man, tá, Bomberman, tá, Bomberman, né, tá, vamos trocar aqui o Pikachu deixa eu ver, por quem? Vamos colocar pelo... Por esse saco de pancadas aqui, eu não sei porque que tem isso, né? Mas enfim. Tá, eu ia trocar o Bomberman, mas como eu não tô achando a CPU dele, fica ele mesmo. Aí, achei, mas né, deixa o Bomberman mesmo.
Beleza, Luigi versus Mega Man versus Bomberman versus saco de pancada, por incrível que pareça. Tá, vamos inclusive trocar a roupa aqui dos personagens, né? Vamos deixar o Mega Man, sei lá. Ah, vou deixar ele com visual clássico. É, calma aí. Aí, agora ele tá com um visual clássico, mais clássico ainda. Bomberman deixa ele assim. Saco de pancadas, deixa ele, sei lá, deixa ele amarelo. Luigi, não vou trocar a cor de Luigi, não. E vamos logo. Tá, a gente se deu muito mal na Sky Sanctuary. Então vamos... Deixa eu ver. Não, Castelo do Bowser, não. Tá, Galaxy Tours. É, provavelmente é uma referência a Mario Galaxy, né? Tá, né? Ah, vamos pra Yoshi Story. Vamos lá, gente, né? Eita, o que é que o Luigi fez ali? Não, caraca! Já viram, gente? Eu falo de novo, né? Impressionante o que os caras conseguiram fazer nesse jogo, né? Ele é um jogo feito no Flash e tem essa qualidade. Eu fiquei a manhã toda aqui. Tá, não a manhã toda, porque ainda é manhã quando eu tô gravando. Eu fiquei um bom tempo configurando o gravador pra que, né, o áudio saísse bem, né? E que não travasse, porque, né, eu tenho sérios problemas com isso com o meu gravador. Vai lá, Luigi! Bata todos pra fora da arena! Ai! Caraca! Ai! Caraca! Tá? O escudo aqui, né? Ai! Vai, Luigi! Eita! Por que é que tem um Shy Guys aqui? Ai, caraca! Fui atingido! Quem lançou esses fogos? Não sei. Toma! Aí, né? O Luigi tá se saindo muito bem, ao contrário do irmão dele. Né? Ai, caraca! O Mega Man tá com a gente! E esses sprites aqui, eles, né? Eles... eles foram muito bem baseados no jogo original, né? Normalmente o pessoal, quando faz esses jogos, eles pegam sprites já prontos ou... Sei lá. Ai! Nossa! Pois é, né? E o saco de pancadas tá dando pancadas em todo mundo, literalmente. Eita, tem um negócio de chocalhos aqui girando. Ai, isso machuca. Isso já tava na fase? Ai, eu acho que não. Ai, sai daqui, Bomberman! Ai, gente, quando a nossa pontuação aqui aumenta, meio, né, eu esqueci de falar sobre isso, mas meio que, né, quanto mais a nossa pontuação aumenta, até o golpe mais fraco consegue jogar a gente pra fora da arena. É, olha só, o Bomberman foi isolado, coitado. Nossa, ai, caraca, aí, eu não fui jogado até agora! Caraca, cadê? Aí, voltei. Tá, se eu não me engano, eu não posso cair mais duas vezes, né? Ou não, eu não sei. Vai, vai, Luigi. Vai. Uau, aí conseguimos um assistente, né? Que eu não faço a mínima ideia de quem seja. Vai! Ui! Aí, estamos enfrentando o saco de pancadas! Ui! Ah! De novo não! De novo não! Vai, Luigi! Você consegue! Aí! Vai! Sai daqui, Bomber! Não é o Bomberman, é o Mega Man, né? Ui! Não! 2, 1! Ah! Quem será que ganhou? Isso! Eu disse que o Luigi ia se dar muito melhor, gente. Mas por que o Luigi tá assim? Aí, né? Luigi em primeiro, o Bomberman em terceiro, o saco de pancadas em segundo e o Mega Man em terceiro. Beleza, né? Uau, e a gente desbloqueou aqui alguma coisa. Inclusive, quando eu entrei no jogo, né? Meio que já tinha desbloqueado alguma coisa, né? Eu não entendi muito bem. Ai, eu esqueci de falar, gente. E eu não tô jogando esse jogo aqui no navegador. Eu tô jogando ele nativamente no computador. Tipo, como se fosse um aplicativo. Né, porque, né, felizmente esse jogo, ele tem download.
Né, eu não sei se eu posso deixar esse jogo para download aí para vocês, porque, né, Nintendo. Mas, né, para quem tiver interesse, né, acho que tem vídeos mostrando, né, ou é só você pesquisar lá. Vamos continuar aqui o vídeo. Beleza, né? O Luigi já se deu aqui super bem. Tá, vamos jogar. Bom, deixa eu ver aqui. Vamos jogar com, né? Tá, eu ia jogar com o Sonic, né? Mas o Tails tem muito mais direito, né? Beleza? Tails contra. Eu vou colocar contra. Não sei. Sei lá, contra. Caraca, eu sinceramente não sei. Contra Meta Knight e, né? Troca o saco de pancadas pelo Donkey Kong e Bomberman pelo Sora, que até onde eu sei, né, ele é o protagonista dos jogos Kingdom Hearts, né? Que é meio que uma espécie de mistura de Disney com Final Fantasy, né? Enfim. Tá, a gente pode trocar aqui as cores do Tails. Será que tem alguma variante do Super Tails? Né, não? Tá, eu acho que não, né? Ah, mas deixa o Tails aqui, né? Do jeito que a gente conhece. Tá, não vou trocar roupa de ninguém. Vamos lá. Beleza, né? E eu já vou escolher aqui uma fase de Sonic, né? Lógico. Mushroom Kingdom, Castelo do Bowser, Galaxy Tours, Yoshi Island, Emerald Cave? Não, essa fase é do Wario, aparentemente. WarioWare, SA também é do Wario. Isso aqui é do Donkey Kong, Donkey Kong, Zelda. Não sei, Captain Falcon? Pokémon? Cadê? Tem a Sky Sunter que a gente já foi, né? Eu tinha visto a Cassino Knight aqui em algum lugar, eu acho. Ah, aqui! Não, mas não sei. Será que não tem? Ah, tem a Green Hill aqui sim. Beleza, né? Vamos nessa fase aí super clássica. E, gente, se vocês estão gostando do vídeo, né? Eu já peço que deixem o seu like, né? Que é super importante. Ah, o Tails, ele. É, né? Obviamente, né? O Tails tem ataques de voo. Isso facilita muito, né? Na hora de cair da arena. Se bem que aqui eu acho que nem tem como, né? Mas vamos lá, né? Tails aí fazendo a sua primeira aparição em um Smash. E não é Smash Bros, é Smash Flash. Mas, né? De qualquer forma, né? É uma aparição fenomenal. Aí, o Tails, né? Ele tá de Metal Tails. E tá, né? Tá dando rabada em geral aqui. Uou! Vai! Pera aí, deixa eu ver aqui os ataques do Tails, né? Tá, apertando lá várias vezes o Tails voa. Já? Pera aí. Ai, caraca, apertando o Y, ele tem. Bom, eu acho que os ataques do Tails foram baseados no Sonic Battle, né? Eu tô suspeitando disso. Eita, o Donkey Kong tá vindo. Eita, o Meta Knight tava com uma flor de gelo. Tô. Ai, caraca, o que é que eu fiz? Eu não sei o que é que eu tô fazendo. Vai lá, Tails. Será que o Tails ele dá Spin Dash? Não sei. Ah, não. Tá? Não sei. Ah, ele dá sim. Beleza, né? Pera aí, né? Tá, chega de brincadeira, vamos acabar logo com todo mundo. Ai! O que aconteceu? Tá, o Tails tá caindo. Aí, se recuperou. Aí. Grande Tails, tá? Já pega isso, né? Tá, eu tô aprendendo, gente. Calma aí. Cadê? Como é que pega isso? Eu não sei. Ah, mas tudo bem, o Tails não precisa de bastão. Vai! Vamos lá! Eita! Aí, Tails caiu, se recompôs. Toma essa, Donkey Kong! Aí! Ah. Eita, impressão minha ou o Tails carregou alguém ali? Carregou o Donkey Kong e jogou? Não sei. Ai, caraca. Nossa, eu não sei o que é que eu tô fazendo. Tá, eu posso segurar e.
que aconteceu comigo? 4, 3, 2, 1. Time? Não era game? Aí, né? Tails, grande vencedor aí. Pois é, né? Claro que o Luigi e o Tails iam ganhar, né? Beleza, né? Tails ficou em primeiro, Sora em segundo, Meta Knight em terceiro e Donkey Kong em terceiro também? Como assim? É, tá legal, né? Beleza, gente, pra encerrar esse vídeo de hoje, né? Vamos jogar aqui com o Kirby! É, né? O Kirby que foi o único sobrevivente, né? Da história de Super Smash Bros. Ultimate. E, né? É o mesmo criador do Smash Bros. É o criador do Kirby, como eu já disse. Tá, eu vou deixar o Meta Knight, né? Porque ele é do universo de Kirby, então deixa ele. Tá, cadê aqui o Donkey Kong? Eu vou trocar por Yoshi. Porque o Yoshi, né, e o Kirby são personagens comilões. E o Sora eu vou trocar pelo Rayman. Aí, né, grande. Aí, o Rayman que também tá fazendo a sua primeira aparição no Smash. Beleza? Vamos selecionar aqui a fase. Deixa eu ver, né? Deixa eu ter a Green Hill, essa aqui, Dreamland, que, né, até onde eu entendi, é uma fase do Kirby. E eu nunca joguei Kirby na vida, gente. Só pra... só um comentário, né? Beleza, e, né, estamos com o Kirby e, né, por que que eu queria jogar aqui com o Kirby, né? Não sei se vocês lembram, né, mas eu ia selecionar o Kirby como lutador, mas eu preferi jogar com ele depois, né, no caso agora. Bom, muita gente, né, considera o Kirby como o personagem mais poderoso do Smash Bros, né, por causa disso aqui. Aí, vocês viram que eu comi o Rayman, né, eu devorei ele e eu tô com esse cabelinho dele. Bom, né, o Kirby, né, pra quem já conhece ele há um tempo, sabe que o Kirby tem a habilidade de meio que engolir seus inimigos e absorver os poderes dele. E é isso que eu fiz com o Rayman. Eu só não sei que poderes o Rayman tem, né? Tá, tô aqui com a marreta do Kirby, né? Tá, eu não sei o que é que o Rayman faz, então não sei que poderes o Kirby ganhou. Tá, caraca, o pessoal ali tá se matando. Daí, nossa, eu acabei entrando junto, né? E o Kirby também é bom aqui pra escapar dos buracos, né? Porque ele flutua. Tá? Tá? Eu tenho essa garra aqui que provavelmente é do Rayman, né? Porque eu não tô conseguindo aspirar ninguém. Eita, pegamos ali o Meta Knight. Vai, tomem isso! Vai, toma, Rayman! Eu roubei seus poderes e agora você vai provar do próprio remédio. É claro que o Rayman tem uma pontuação boa, né? A primeira aparição dele. E o Kirby aí, né? Provando mais uma vez que rosa não é uma cor necessariamente de menina, né? Tá, pelo menos, né? A gente conhece o Kirby como o Kirby, né? Tá, flor de gelo. Peguei, é minha, sai fora, ninguém encosta. Ah, caraca. Nossa, seu chato. Aí, perdemos os poderes do Rayman. É, Meta Knight, eu vou sugar seus poderes, né? Eita, peguei o Yoshi. Bom, tamo com o chapeuzinho de Yoshi, né? Tá, agora os poderes, né, de comer do Kirby, né, devem aumentar. Toma! Eu não sei pra onde eu tô atacando. Será que a gente se saiu bem, gente? Uau! Aí, gente, ganhamos 3 vezes seguidas, né? E o Mario, né? O Mario foi um fracasso, né? No começo. Aí, né? O Rayman se saiu bem, ficou em segundo lugar. E o Meta Knight, né? Tanto ele quanto o Yoshi ficaram em terceiro lugar. Beleza, gente, né? Mas nós vimos aí um pouco aqui desse jogo, né? E, né, eu achei ele bem bacana, né?
Esse jogo aqui, baseado no Super Smash Bros, Super Smash Flash 2, né? Eu recomendo aí, gente, né? Eu posso jogar outros Smash, né? Eu posso jogar o Super Smash Bros 4, porque eu tenho, né, um emulador de Nintendo Wii U, mas, né, eu achei esse jogo aqui bem mais interessante. Bom, gente, né, para quem tiver interessado aí, né, eu não sei se eu posso deixar o download dele, né, mas é só vocês seguirem isso que tá aparecendo na tela, né, eu espero não ser processado pela Nintendo. Mas, bom, gente, se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like, compartilhe ele para todos os seus amigos e também se inscreva no canal para ver mais vídeos interessantes ou não, né? Dependendo de como você foi, se você gosta da minha voz, né? Sempre tem essa. Mas bom, gente, eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje, né? Sério, de novo? Eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, né? E bom, gente, fiquem com Deus. Fui e tchau. Até a próxima.